e Raposo. Para fazer essa final da equipe Azul, campeão do Ranking Rio 2010, Jiu-Jitsu, Rafael Porto. Foram os dois.
Catu! Catu! Bora aí! Bora balança aí! Bora aí! Bora aí! Balança! Balança! Balança aí, balança aí! Balança aí! Balança aí! Bora aí! Vai! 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 Isso! Bora! Falta um minuto, LG! Um minuto! Por uma vantagem é...